Olá pessoal, ontem eu finalizei a formação de mais uma turma de acupuntura aqui no Centro Sturzenlohke, uma outra turma então de acupunturistas que estará agora entrando no mercado de trabalho de acupuntura. Tenho certeza que serão excelentes profissionais. Mas o que eu queria trazer aqui para vocês é uma história clínica, um caso. É que ontem então, nessa turma, o último dia de atividades aqui do curso, estava conversando com eles e começando a falar de casos, de tratamentos, e um dos alunos chegou e falou o seguinte, que queria contar um tratamento que ele estava fazendo e que ele, segundo ele falou, ele quase matou o paciente. A gente já ficou assim, pô, matou o paciente, como assim? Ah, bom, a história é mais ou menos o seguinte, ele falou que foi atender um paciente, no caso, o paciente é um amigo dele. A história é que ele estava muito depressivo, ele estava muito emocionalmente, ele estava muito depressivo, muito agitado, porque ele estava querendo arranjar emprego, não estava conseguindo. Aí ele foi fazer o tratamento e usou os pontos VB31 e o VG20. Basicamente ele falou isso, usou só esses dois pontos para tratar o paciente. Esse paciente tem um amigo dele. Eles depois então feito o tratamento, chegou de noite, eles foram, segundo ele falou, foram ao teatro com outros amigos, e lá no meio da peça esse amigo paciente se levantou, tá, e saiu da peça, tá, foi, saiu do teatro, falando que ia até banheiro, alguma coisa assim, e passou-se o tempo, ele não voltou. Aí um outro amigo dele chegou e perguntou onde é que estava, né, o amigo deles, e ele falou que tinha saído e ainda não tinha voltado. Esse amigo então foi procurá-lo, saiu então também, e não voltou. Aí ele estava até contando, aí tinha um casal de amigos que estava lá com eles, perguntaram pelos dois, ele falou que eles tinham saído, não tinham voltado. Até a gente começou a brincar, ah, tá bom então. Aí esse casal saiu e não voltou também. Tá? Acho que tinha um triângulo das Bermudas, um vórtice temporal, tragou todo mundo lá dentro. Tá? Não, esse casal de amigos, eles não foram atrás deles, não desapareceram também. Mais tarde que eles ficaram sabendo é que esse amigo, paciente, falou que estava passando muito mal. Ele foi inclusive então até a casa dele, chegou lá, ele estava falando que estava se sentindo muito mal, estava sentindo um vazio muito grande, um estado depressivo tava, tinha piorado muito. Ele falou que estava até chorando bastante, né, sendo que ele já tinha chorado um monte, né, antes na hora de fazer o tratamento. E para complicar, esse amigo então falou assim que estava com vontade de terminar com a vida dele. Bom, se você pega um caso desses, então, tá, e a pessoa diz uma coisa dessas, o que que você vai pensar? Nossa, acho que eu fiz um tratamento, deu tudo errado. Ah, aí ele veio me perguntar, então, o que que eu fiz de errado? O que ele fez de errado é uma coisa simples, na verdade, que é uma coisa que é comum de acontecer e que, infelizmente, acontece com muita gente que, quando vai aprender acupuntura, quando o pessoal vem aprender acupuntura comigo, uma das primeiras coisas que eu digo é o seguinte: se vocês me perguntarem, Celso, como é que eu trato uma determinada doença, como é que eu trato bronquite, por exemplo, a minha resposta vai ser: eu não sei, eu não trato bronquite, eu trato o paciente. Uma coisa que todo mundo já deve ter ouvido falar em medicina oriental: a gente não trata doenças, nós tratamos o paciente. Mas muita gente me pergunta isso no começo do curso. E aí eu digo, se vocês me perguntarem no meio do curso, Celso, que pontos são bons para tratar bronquite, eu vou dizer, não sei, eu não trato bronquite, eu trato paciente. E eu digo também que, às vezes, chega no final do curso, infelizmente, vai ter gente, alguém perguntando para mim, Celso, que ponto que é bom para tratar bronquite ou qualquer outra doença? E a minha resposta vai ser sempre a mesma. Eu não sei, eu não trato doenças, eu trato o paciente. Todo mundo já deve ter ouvido falar muito nisso daí, mas continuamos pensando da mesma forma. Muitas vezes as pessoas focam nas doenças. Tem um dilema que está aparecido, falando assim, um questionamento.
Os médicos dizem que só os médicos podem fazer acupuntura porque somente eles podem fazer um diagnóstico. De certa forma, eu sou favorável a essa ideia, sim, concordo com o pessoal da área médica. Só os médicos podem fazer o diagnóstico. Só os médicos podem falar se o paciente tem uma bronquite, uma gastrite ou uma doença qualquer. Nós, acupunturistas, não tratamos doenças. Nós fazemos uma avaliação energética do que está acontecendo com o paciente. Então, isso que é o mais importante. Por que eu estou falando isso? Porque pouco tempo antes desse rapaz, o aluno, chegar e falar desse tratamento que deu esse tipo de efeito, eu tinha acabado de falar o quê para os alunos? Eu tinha acabado de falar: vocês são acupunturistas, então lembrem-se, acupunturista não trata a doença, acupunturista trata o paciente. E por que o tratamento dele não deu certo, ou melhor, porque deu esse efeito inesperado? Importante saber também o seguinte: ele disse que no tratamento posterior que ele foi feito, ele não mexeu nada, não fez tratamento nenhum, mas lentamente, 3 dias depois, o amigo dele falou que o problema dele, a ansiedade já estava melhorando, ele estava dormindo até melhor, ou seja, sem fazer nada, surtiu efeito. E por que surtiu o efeito? E por que anteriormente também deu esse efeito estranho no tratamento? É que ele fez o quê? Justamente ele tratou a queixa do paciente. Ele tratou uma doença, ele não tratou o paciente, o amigo dele. Tá? Para fazermos essa avaliação, então, o que eu sempre digo, devemos pensar em termos de medicina chinesa, devemos pensar em termos dos cinco elementos. Vamos considerar, primeiro, dentro do conceito de cinco elementos, uma estabilidade emocional tem muita relação com a energia do elemento madeira. Daí a escolha dele de pensar em pegar o ponto VB31 pode ter sido interessante. Porém, o VB31 é o mercado do vento. Vento tem relação com essas energias emocionais, conflitos emocionais. Conflitos esses que o amigo dele já estava apresentando. Tá procurando emprego, não está conseguindo arranjar um emprego. Isso cria ventos internos, uma estabilidade emocional. Mercado do vento, onde você negocia essa instabilidade emocional. Porém, negociar as energias emocionais, no caso do amigo dele, estava um pouco complicado. Eu acho que no dia a dia dele, buscando emprego, ele estava constantemente negociando suas emoções o tempo todo. E é nessa hora então que você, usando o VB31, talvez você esteja até forçando essa instabilidade emocional. Então, VB31 ele acabou usando, talvez não tenha sido interessante. Ele pegou o VG20 também, mas vamos falar do VG20 daqui a pouco. O amigo dele falou que estava com um estado depressivo muito grande. Quando pensamos em depressão, pensamos no elemento metal, tristeza. Nessa hora, então, porque a tristeza, essa depressão estava se formando dentro dele. Metal domina a energia do elemento madeira. Ele estava acumulando energia em metal para controlar a energia de madeira. Tá? Controlar os ventos emocionais, o tumulto emocional que ele estava apresentando. Então, metal estava acumulando energia para controlar a madeira, mas não estava conseguindo. Só que essa retenção, esse armazenamento de energia de metal estava sobrecarregando o metal, estava afetando a energia emocional de metal. Daí o estado depressivo, a tristeza que estava se acumulando em metal. Por outro lado, falando em depressão, também posso pensar num outro elemento. A depressão pode ser uma relação da energia de tristeza, mas também pode ser a falta de energia do elemento seguinte, a madeira. Pode ser uma falta de energia em fogo. A energia de fogo tem relação com a energia de quem? Tem relação com essa energia da alegria, ou no caso da falta de alegria. Madeira deve mandar energia para fogo. Só que como madeira está acumulando muita energia, não manda energia para fogo. Fogo então, não tendo energia, deixa de alimentar alguma coisa dentro dele. No caso, ele está deixando de alimentar a energia emocional do elemento fogo. Daí então a depressão também pode estar associada então também com uma falta de alegria, uma falta de energia de fogo. Quando ele usa VG20, ele estimula a movimentação dessa energia para fogo. Até aí tudo bem. Mas simplesmente mandar energia para o fogo não é interessante. Você deve lidar com essa energia. Então, na verdade, o que está acontecendo com o amigo dele? Ele força a energia para fogo não quer aceitar essa energia.
porque fogo também é energia da consciência e da autoconsciência, e forçando essa energia para a consciência, tá? Só que fogo está como? Ele está sem condições de receber essa energia. Então, fogo fica com tão pouca energia que, além da energia emocional ficar mais fraca, falta de alegria, a energia da consciência dele, a autoconsciência, também está ficando mais enfraquecida. Daí o amigo dele ter falado que estava pensando em terminar com a vida dele, terminar com sua existência. Ou seja, na verdade, o que ele fez? Ele forçou essa energia para fogo, através de VG20. Isso foi bom? No momento inicial, não. Porque ele começou a forçar essa energia para a consciência do amigo dele. Uma consciência que já estava debilitada, com pouca energia. Então, para aceitar essa energia, estava sendo complicado para a energia do elemento fogo. O que foi mal naquele momento, deu aquele susto no paciente, no amigo dele, falar que estava querendo se matar. Mas ele fez um tratamento errado? Não, tanto é que essa energia de madeira acabou sendo liberada. VP31 ajudou a negociar as energias emocionais. VG20 acabou movimentando energia para fogo, alimentando energia yang. Só que demorou quanto para esse tipo de resultado dar certo? Demorou uns 3 dias. Só que se ele tivesse colocado tudo dentro dos cinco elementos, ele começaria a ver uma situação mais clara de como tratar o amigo dele. Por exemplo, eu poderia ter usado, no caso, o ponto P5, que trabalha energia de defesa em metal. Usar a energia que está parada lá em metal, para que essa energia, então, possa controlar melhor a energia do elemento madeira. Então, eu estaria usando o pontinho P5 e trabalho com energia de defesa. Tá, mas energia de defesa. Ele não está ficando gripado, resfriado, nem nada disso. Não, mas essa energia de defesa não é só energia de defesa física, também é energia de defesa emocional, que é o caso da necessidade do amigo dele. Eu teria acrescentado o ponto P5. No caso do elemento fogo, eu até poderia ter usado o ponto VG20, sim, mas eu usaria mais um ponto que estimulasse a energia da concentração nele, do pensamento. Eu poderia usar o ponto C3 mesmo. C3 é um ponto que trabalha a energia do coração, fortalece a energia do coração e vai ajudar a proteger também, reforçar a energia da emoção, da alegria e também a energia da autoconsciência. Poderia estar usando então esse ponto C3 para ajudar o ponto VG20 a trabalhar melhor, receber melhor a energia que estaria vindo de madeira através do ponto VB31. Ou seja, não é que ele errou o tratamento, ele só não teve uma visão geral do que estava acontecendo com esse paciente. E nessa hora, pontos que ele poderia estar usando deixaram de ser usados. Demoraram então 3 dias para que pontos usados apenas para tratar os sintomas pudessem surtir efeito. Só que nesse meio tempo também acabou desencadeando esse efeito colateral, entre aspas. Então, quando nós fazemos a avaliação, devemos sempre nos lembrar. Eu tenho certeza que os alunos que terminaram o curso e que a gente estava conversando sobre esse caso, que eu estou colocando aqui, até para eles poderem estar sempre se lembrando disso. Quando formos tratar um paciente dentro da acupuntura, nós não devemos tratar, focar a queixa do paciente. Nós não tratamos a doença de ninguém. O que nós fazemos? Nós devemos fazer uma avaliação energética. E a partir dessa avaliação energética é que escolhemos os pontos. Os pontos, então, são escolhidos a partir dessa avaliação de energia. Tratamos o paciente como um todo e não apenas através de alguns dos seus sintomas. Bom, gente, fica por aqui. Para todos, então, que se formaram, felicidades, boa sorte na sua vida profissional. E para aqueles que não fizeram o curso comigo, mas que estão assistindo esses vídeos, tá? Até logo e até o próximo vídeo.